Jairo Automóveis, está aí colaborando com o evento, tendo como proprietária a Nani, e o pessoal que cuida do carro é o Jairo e a companhia lá. Hipermercado Vitória colaborando. Casa das Chaves, Julian, na apresentação aí, ó, as três joias. Lá na sequência, quero agradecer também a presença do pessoal aí de moto de alta cilindrada aí, o Neném da cidade de Joinville, que está presente aí, grande colaborador dos eventos, sempre presente nos grandes eventos. Está aí o Neném, também aí a presença do Rogerinho, também na categoria Borrachão. O Emerson, está aí também, fazendo a sua estreia hoje, esse troféu dele, vamos ver. Essas listas amarelas aqui, ó. Essas listas amarelas. Tem que trabalhar da lista pra cá. Ok? Então quer dizer, daqui de onde eu tô, pra lá. Você pode usar tudo. Não usando e encostando o pessoal ali. Usando da lista pra cá.
cabe para todos os pilotos que vão participar do evento. Não é para entrar lá dentro, ok? Da lista para cá. 3 minutos livre. Analisando o número de manobra e radicalidade. Piloto Kenny. Patrocínio Casa da Chaves Júlia. Vamos lá, guria. Boa sorte. Daí é jogue. Números de manobra, radicalidade. Oficina Kenny. Aê! Aê, dando borrachão. Colocando em uma roda. Tentando a manobra zerinho. Aí, Kenny. Categoria jogue. Domínio total, levando. Cadê essa linha de pão pra ele que ele merece aí, ó? Vou pôr o guri. Aí, Kenny, 3 minutos livre. Tentando a manobra RL. Nós pedimos encarecidamente que quando houver um piloto na pista, na hora da competição, que não ligue outras motos, não ligue outras motos, dê somente o piloto. Aí, tentando o zerinho. Aí, Kenny. Valeu, Kenny. Fechou o tempo. Vem aí, Aníbal José. Aníbal José. Patrocínio Casa Elisete. Patrocínio Casa Elisete. Aê! Hoje tá pessoal, quando vocês mais a gente vai jogar a Ana. Aí, zerinho. Manobra difícil executada. Aí, zerinho em pé. Equilíbrio, radicalidade. Zerinho em pé sendo executado. Aí, domínio, radicalidade, número de manobras, zerinho cesado.
mais. Os caras estão investindo aí no motociclismo em casa aí. Tá aí Marcos Pedroso. Levando adrenalina total. Tá aí patrocínio de Jair Veículos. Julian, Casa das Chaves Julian. Lembrando que todos os dois patrocinadores estão participando do evento. São pilotos. São pilotos e bosses, cara. Já vai se preparando a galera da 125 aí. Até 135 cilindradas, vão preparando aí, ó. Até 135 cilindradas, vão se preparando. Categoria Jag. Aí categoria Jag. Aí RL. Aê, fechou o tempo. Valeu, andou bem. Vem agora a categoria até 135 cilindrados. Gente, 3 minutos livre. Vamos lá, Jean. Aê, Jean. Mandando ver Zerinho sentado aí, ó. Manobra difícil de se fazer. Tá aí executando o Zerinho sentado. Vamos lá, galera. Vamos aplaudir. Vamos fazer acontecer que quando vocês mais aplaudem, mais o cara anda. Tá aí. Manobra realmente redondinha executada. Zerinho sentado. Tentativa Zerinho em pé. Zerinho com o pé no raspão. Tá aí, entrou no Zerinho. Tá aí, o rapaz realmente tá andando legal. É um piloto principiante. É um piloto que tem pouco tempo de moto já no Willy, mas mandando ver. Mandando ver e fazendo acontecer. Aí, Jean! Aí, Sejano Borrachão. Lembrando que se você quiser parar antes dos 3 minutos, fica a critério do piloto. Fica a critério do piloto. Categoria Borrachão, moto acima de 350 cilindrada, hein? Aí o couro vai comer forte. Aí, olhando bem sério de lá, eu tô vendo é o Bodão. Bodão com a sua 650, que é um campeão aí no Borrachão, que no último evento levou o troféu aí. Valeu, Bodão, pela presença, gente nossa. Aí, Zerinho sentado. Thank you.
executando a manobra em frente aos juízes. Tem dois Silvano aqui de juízo, dois Silvano. Vamos lá. Aí, juiz executando o Zelinho em pé. Valendo! Números de manobra, manobras concluídas e radicalidade no piloto. Aí, Ivo, mandando ver. Eu vou dizer que tem patrocinadores de olho em pilotos, hein? Tá aí os patrocinadores de olho em pilotos. O cara se destacando, aí tem umas três pessoas que já vieram conversar comigo, pessoas que estão sem patrocínio. Aí o piloto passejado com o adjuvante, hein? Só Cicle que está patrocinando o evento aí. Não é a praia do cara, mas a partir do ano 2000 aí, uma das maiores lojas de Itajaí de motos importadas. Vamos lá, tem o piloto Ivo. Dois pilotos na mesma moto aí, mandando ver. Galera que tá sem moto e quer comprar uma moto agora na Carinânia, Basia Motos. Transa motos nacionais importadas, compra, venda e troca, financia, dá a venda, dá prazo, faz o que quiser. Vai lá e negocia com os caras, tomou o negócio. Aí, valendo pro meu Ivo. O piloto pode ser ajudado com o coadjuvante, hein? Vamos lá, tá aí, Ivo. Sobrinho, piloto também da equipe Grupo Nevis. Aí mandando ver. Aí Diego. Sentado, mandando ver, Zerinho sentado, piloto Diego. Tá aí, piloto Diego, executando a manobra, Zerinho sentado. Aí, tentativa do Zerinho, sentido ao contrário, manobra, executando oito. Essa é a exclusividade do Negão de Blumenau. Negão é que gosta de Willy. Eu quero lembrar você que a cidade de Blumenau vai incendiar também um grande campeonato de Willy. Com bandas de rock, premiações em dinheiro, moto zero quilômetro e muito mais. E convite para estar, se não me engano, será no dia 7 e 8, é isso?
Tá aí, executando a manobra do segundo piloto. Tá aí, tentativa do Zerinho. Aê! Primeiro lugar garantido aqui. Tá aí, Diego. Vamos lá. Já vai se preparando o Jefferson. Já vai se preparando o Jefferson. E pirando ao lado, somente no lado da moto, hein? Aê! Vai tentar colocar o Zerinho. Aê! Aí, piloto Diego. Última manobra sendo executada. Aí. O que é isso, Ivo? Olha a namorada aí, Ivo. Ai, ai, ai. Eu quero lembrar que o Ivo tem dois cursos de balé e terminou agora um curso de pintura e porcelana. Pessoal, Jefferson Arício, Tírio Cássio e Elisete. O apoio foi especial de Jairo Automóveis, da proprietária Nani e do seu funcionário Jairo. Está aí o apoio de Hipermercado Vitória e companhia Basel Motors e Sossicli Sport Bike. Pensou em Mike, pensou em suas filhas, Stefano José Manoli, né? E mais uma em 5 filial, com toda a Itajeira. Aí, borrachão. Olha lá. Alexandre Lamy. Está aí raspando em pé, executando as suas manobras, empinando num lado só da moto, manobra difícil também ser executada. Está aí levando Alexandre Lamy, ao nome da fera, patrocínio São Motos. Fabiano Couto, de Navegantes.
Dá-lhe, Fabiano. Cadê o pessoal agitar aqui, ó? Quanto mais agita, mais ele anda. Vamos ver. Dá-lhe, Fabiano. Agita que ele fica! Quero ver esse pessoal aqui, ó! Como que ele fica! De 180 a 350 cilindradas. Da cidade de Curitiba.
galera, vamos agitar aqui o caramba, hein? Cara, adrenalina pura, meu. Aê, manobra no range. Sem as duas mãos. Esse é o tempo. Próximo. Aí, Julian, Zerinke. Manobra difícil de ser executada. Aí, Julian. Aí, concluindo a manobra, Zerinke. Zerinke entrado. Aí, Júlia, sua torcida organizada. O Júlia trouxe faixa, cartazes, bandeira, torcida organizada. Patrocínio Casa da Enxada em Júlia. Aí, é ele. Aí, Júlia. Na sequência de RL. Aí o segundo piloto na moto, executando a Malu. Aí o segundo piloto na moto, Júlia. DT 200. Tá aí, hein? O cara tá andando um monte, hein? Thank you.
E meu filho, Ricardo da cidade de Curitiba, PT 180. Caramba, morte. Aí, Ricardo. Patrocínio da Betway e patrocínio da Lofir, da cidade de Curitiba, Ricardo. É o nome da fé. Aí, Ricardo. Andando de costa. Saiu o apoio da Betway e da Lofir. Mandando ver na DC 30, Ricardo. Da cidade de Curitiba. Aê, Ricardo. Zerinho, porteiro raspão. Manobra difícil. Sentido ao contrário, mais difícil ainda. Aí, Ricardo. Está executando o Zerinho sentado. Ele que vem da cidade de Curitiba. Patrocínio Ricardo Motos. Betway, no FIA. Galera que veio da cidade de Curitiba aí, muito obrigado. Uissa! Olá! Como é que está, galera? Como é que está quando mais vocês querem? Cadê o Egito da galera aí? Agora não acompanha ele. Eu quero ver o Egito da galera. Tá aí, Ricardo. Manobra difícil soltando a mão. Zerinho com a segunda pessoa. Sabe, ele estava dormindo na minha cama. O Ronaldinho. Aí, o Ronaldinho, o que está fazendo aí? Tá rodando, tá rodando. Peta!
bola por perto. Vamos lá. Curve. Reagita que ele fica, pessoal. Agita. Agita a sala, que eu quero um pouquinho de água. Quem falou que era para trocar ele, Marquinhos? Quem? Quem falou que era para trocar ele, Marquinhos? Marquinhos, já era automóvel. Zerinho, Zerinho. Tava de rico de dúvida, né? Ele falou que já era automóvel. Zerinho, Zerinho, Serrão. Senta. Dá um toque no outro, testa. Aplauso para ele. Ele tá já aí, pessoal. Organizada! Yeah!
Piloto da causa. Thank you.
Equipe Força Radical. Patrocínio Neném Kawasaki. Grande Bia de Pedra, comandando o dia 6, 7, 8.
de agosto, 6 e 7 de agosto, campeonato de William na ProEB. Aí, realização, equipe de queda, cidade de Menal. E a banda do Formoso? Vai ter banda toda, hein? Aqui, só pra ver se eu conheci. Qual o quadro aqui? Tá ele? Tá ele?